Olá pessoal, aqui Tony Rodrigues, além da notícia. O cantor Roberto Carlos está muito abalado com a morte do irmão, Lauro Braga, conhecido como Naim, por quem ele tinha um grande carinho. É sobre isso que nós vamos falar no nosso vídeo de hoje. Naim recebeu o nome da mãe e era militar do Exército Brasileiro, passava a maior parte do tempo em serviço e acompanhou pouco o início da carreira do irmão mais novo. Muito embora depois, né, na fase mais madura, ele tenha se feito bastante presente. Nos anos mais recentes, principalmente, sempre que podia, ele estava presente em shows e eventos ligados ao rei Roberto Carlos. Em uma oportunidade recente, inclusive, o Roberto postou uma foto no Instagram ao lado do irmão e asseverou: "Deus tome conta de você, restabeleça sua saúde." Isso aconteceu porque o Naim, Lauro Braga, estava internado desde dezembro, depois de ter meningite e de sofrer um AVC. Ele tinha 89 anos de idade, os médicos sempre colocaram que seu quadro era grave, muito grave, e consequentemente muito delicado, por conta exatamente da idade avançada. Lauro faleceu no início da tarde de quinta-feira, dia 11 de março, de 2021. Roberto ficou muito, muito triste, fez orações pela alma do irmão, de acordo com relatos, né, de alguns familiares, repercutidos pela imprensa nacional. Ele é tido como uma pessoa muito religiosa, desde que os anos 70, né, iniciaram, nesse período ele começou uma fase muito religiosa, com músicas como Jesus Cristo, músicas como O Homem. E logo depois, nessa fase religiosa, ele introduziu também a questão ambiental, que segundo ele tem muito de Deus no mundo a partir e através da natureza. Pois bem, o Lauro Braga, ele recebeu o nome de sua mãe, Lady Laura, Dona Laura, mãe de 4 filhos, e ele faleceu num hospital da Zona Sul do Rio de Janeiro. O Roberto, logo depois da morte, né, no dia 12, sexta-feira, ele publicou uma outra mensagem no Instagram. E nessa mensagem ele aparece com todos os 3 irmãos. Né? Disse ele: "Nosso irmão querido que amamos muito, nosso Deus de bondade o proteja e o abençoe sempre. Amém, amém, amém. Roberto Carlos, Norma e Carlos Alberto." Eles 4 aparecem na foto e o Roberto faz essa mensagem em nome dos 3, né, que permanecem vivos. Uma situação bastante dramática para ele, que inclusive nem fala o nome da morte, nem diz que o irmão morreu, porque realmente são palavras que ele não coloca publicamente, mas pede a proteção para a alma do irmão que já partiu. Os outros 2 irmãos do Roberto Carlos são exatamente Carlos Alberto Braga e a Norma Moreira Braga. O rei tem 4 filhos: Roberto Carlos II, Ana Paula Rossi Braga, Rafael Carlos Torres Braga e Luciana Carlos. Na semana passada, inclusive, o rei apareceu muito feliz, muito, muito alegre, né, comemorando a vacina. Ele é o caçula dentre os irmãos, recebeu a primeira dose da vacina em face dessa pandemia de saúde que estamos vivenciando no mundo inteiro. Foi num posto de saúde da Zona Sul do Rio de Janeiro. Entrega aqui pra ele, ó, o comprovante e a identidade dele. Tchau, tchau. Tchau. Vacina sim. Todo mundo tem que vacinar. Deve vacinar. Isso é importante. Vacina sim. É isso aí. Roberto tem 79 anos de idade e comemorou. O Roberto Carlos é sempre um tema instigante aqui no canal. Nós temos vários vídeos sobre o rei, segredos do rei Roberto Carlos, né, as questões que ele idolatra em sua vida. E numa oportunidade próxima, nós pretendemos inclusive fazer um vídeo relatando quais são as principais músicas e o que existe por trás de cada uma delas. Eu selecionei as músicas que, na minha opinião, fazem mais sucesso, ou as que eu gosto mais, como, por exemplo, Detalhes. Ele próprio disse
que essa música ela é pedida em todos os shows, não pode deixar de ter, não pode deixar de colocar. A outra música é Emoções, inclusive faz parte, é o nome do show do Rei. Caminhoneiro, também é uma música que marcou muito os anos 80 e que marcou muito não apenas a vida desses grandes profissionais da estrada, mas a vida de toda a sociedade brasileira, essas pessoas românticas que manifestam verdadeira adoração pelo Rei Roberto Carlos. Nós temos ainda Debaixo dos Caracóis dos Seus Cabelos, Jesus Cristo, Meu Pequeno Cachoeiro e As Baleias. Oportunamente nós teremos aqui um vídeo tratando exatamente sobre isso, né? O que existe, os segredos por trás das melhores músicas de Roberto Carlos. Gostaria que você deixasse o seu gostei no nosso vídeo de hoje, se inscrevesse no canal e ativasse as notificações do sino para receber informações toda vez que a gente publicar um vídeo novo. Tony Rodrigues, Além da Notícia.